Bela vista, né? Eu costumava vir muito aqui antes. Posso fazer uma pergunta pessoal, Tenente? Todo androide tem muitas perguntas pessoais, ou é só você? Por que você está tão determinado a se matar? Algumas coisas não esqueço. Seja como for, estão sempre lá, remoendo. Não tenho culhão de apertar o gatilho, então me mato devagarzinho todo dia. Isso é difícil de explicar pra você, né, Connor? Não tem racionalidade. Está tarde. Talvez devesse ir pra casa. Não tô cansado. E você não se cansa. Não estamos progredindo nessa investigação. Os divergentes não têm nada em comum. Eles são modelos diferentes, produzidos em tempos diferentes e lugares diferentes. Ah, deve ter conexão. Sabemos que os divergentes expressaram choque emocional, trauma violento ou senso de injustiça. As garotas no Clube Éden tinham razão para se sentirem injustiçadas. Você me parece preocupado, Tenente. Isso teria a ver com o que aconteceu no Clube Éden? As duas garotas só queriam ficar juntas. Pareciam sentir amor. Parece confuso, Tenente. Não achei que máquinas teriam tamanho efeito em você. Mas e você, Connor? Parece humano, soa humano. Mas o que você é, afinal? Eu não ligo para o que quer que eu seja, Tenente. Seu parceiro, seu amigo de saideiras, ou apenas uma máquina feita para cumprir tarefas. Podia ter atirado nas garotas, mas não atirou. Por que não atirou, Connor? Algum escrúpulo apareceu do nada no seu programa? Não. Eu só decidi não atirar. É só isso. Posso te matar. E você vai voltar como se nada tivesse acontecido. Você tem medo de morrer, cara? Eu com certeza acharia lamentável ser interrompido antes de conseguir terminar a investigação. O que acontece se eu apertar o gatilho? Nada? Limbo? Paraíso Android? Duvido que haja um céu para androides. Crise existencial agora, Connor? Certeza que não está divergindo também? Faço autoexames regulares. Então sei o que eu sou e o que não sou. Aonde vai agora? Encher a cara! Preciso pensar. Thank you.